Bem, estamos ao vivo com o técnico Jair Ventura, do Atlético. Entrevista coletiva após a 11ª vitória consecutiva do Dragão na temporada. Aliás, desde o mês de fevereiro foram só vitórias, 11 vitórias. Novo recorde estabelecido do Atlético em vitórias consecutivas. Coletiva de imprensa com o técnico Jair Ventura. Vamos às perguntas. Jair, você entra para a história junto com os jogadores com essa 11ª vitória. E é importante perguntar para você aqui, já que estamos ao vivo na Rádio Difusora e também pela PUC TV, a seriedade do Atlético no jogo, com a vantagem sendo ampliada a cada gol, o time continua em cima, buscando mais gols. Eu gostaria que você falasse sobre isso. Boa noite. Boa noite, satisfação. Satisfação toda minha. Essa traíra lá rindo de você. Só o seguinte, não é eu, né? É o nós, né? Um recorde de todos, principalmente os nossos atletas, que são protagonistas do jogo, sempre bato nessa tecla. Esse grupo merecia entrar para a história, não só os jogadores que são mais identificados, né, com Baralhas, Ronaldo, Luiz. Você vê numa noite histórica para o clube, um dos principais atletas desse elenco consegue fazer um hat-trick, né, importante, uma goleada, como você falou. Mas o mais importante de tudo, que era a classificação. O recorde passa a ser secundário, já que não, se a gente não consegue a vitória, a gente não teríamos hoje a primeira colocação da competição, né? Acho que é importante falar também do nosso momento ofensivo. São 13 gols a mais do segundo colocado. Então o Atlético vem numa... Nós temos mais de 3 gols aí por média desde que nós começamos o ano. Então é isso que você falou, muito bem observado. Uma equipe que está com esse DNA extremamente ofensivo, de fazer um gol, buscar outro, respeitando todos os adversários, independente do primeiro jogo. Né? A gente ia sair aí classificado com um agregado de 8, é isso? Matemática não é forte, não. 8. Então, 8 e a classificação. E uma noite histórica, né, para todos nós. Acho que uma noite histórica, principalmente para quem aqui está mais tempo, né, o Murtosa, que junto com todos aqui, com o Adson, participaram dessa reformulação, né? O Marcelão aí também, os caras que estão mais tempo no clube, com certeza essa sequência é mais fruto deles do que todos nós que estamos aqui. A gente sabe que a nossa vida, infelizmente, é de passagem, né? Porque a gente sabe como é que funciona o futebol. Se os resultados não aparecem, a arrancada do ano passado já não serve nada. Esse feito histórico também não serve nada, então a gente tem que provar agora na semifinal de novo e vamos lá, respeitando o nosso adversário, mas continuando implementando o nosso jogo e que a gente possa com humildade, pés no chão, alcançar o primeiro objetivo agora, que é uma classificação para a final. E aí sim, depois, a gente pensar no tricampeonato, mas o mais importante agora é a gente continuar esse bom futebol, certeza que tem que o torcedor está feliz pelo futebol que vem vendo, vistoso, de gols bonitos, trabalhados, né? E sempre placar elástico com a média acima de 3 gols por partida. É isso que a gente vai procurar. De repente vai ter um dia que a gente não vai se jogar tão bem, mas que a gente possa sair vitorioso e que a gente possa conseguir essa classificação para a final, que é o principal objetivo agora. Boa noite, Jair. Estamos ao vivo na Band News FM. Queria que você falasse sobre a importância dessa goleada, né, das substituições que você fez, que vários jogadores participaram de gols que vieram do banco, Haldner, Wagner, Love, Danielzinho, e do que esperar do Goiânia, próximo adversário na semifinal. Boa pergunta. Acho que o Felipe também veio batendo sempre nessa tecla, né? Hoje nós passamos um vídeo, né, muito bem produzido ali pelo Antônio e pelo Emílio, onde a gente passou um pouquinho dessas nossas 10 vitórias. E o que nos chamou a atenção foi que vocês já tinham percebido que em vários jogos desses de 5, 6, 3, são diversos jogadores que fazem, né? Todo mundo tem a sua importância, então praticamente quase todo o elenco apareceu no nosso vídeo hoje. Então eu fico feliz, né? Mais atletas diferentes fazendo gols. Mostra a importância do nosso grupo, mostra que a gente não é dependente de um e dois jogadores, e sim da força do nosso grupo, a união. Né, o Love, um jogador experiente, né, não, nem entrou no último jogo, hoje entra, faz um gol. O Rony, que vinha sendo titular absoluto, eu conversei com ele, falei, quero dar uma oportunidade para o Cal. Ele, na mesma hora, professor, estou contigo, sabe? Então, assim, a gente está muito unido ali dentro. Então, quando você está unido, você tem um grupo
junto, né? Nós estamos remando para a mesma coisa, sabe? Você vê até os meninos que jogam menos, com menos minutagem, o Pedrão, o zagueiro que de repente jogou menos comigo, mas está sempre ali falando, está sempre assim junto, sabe? Você vê que o cara tá focado nesse objetivo único que a gente conseguir agora esse tricampeonato. Mas para isso, nós temos aí uma semifinal. Vamos respeitar, é um clássico, vamos respeitar o nosso adversário, para que a gente possa conseguir manter essa, não só os resultados, mas a performance, né? E que a gente possa conseguir essa vaga para a gente possa disputar a final. Boa noite, Jair. Parabéns pela marca, 11ª vitória consecutiva. Mas eu queria te perguntar sobre um jogador que vai ser o seu adversário, um ativo do Atlético. O Léo, goleiro mais jovem a ser titular nessa edição do Campeonato Goiano. Vocês já enfrentaram ele, mas o Adson acabou de confirmar que o Atlético não vai vetar a sua participação. Ele vai enfrentar o Atlético na semifinal de Campeonato Goiano. Você, como treinador e como ex-jogador, como é que você vê esse tipo de situação? E se você entende também que até para ele e para você é importante isso? Ah, eu vejo uma situação mais institucional, né? Então, se o Adson já falou, já tá resolvido. Só que é um jogador que vem sendo um dos destaques do campeonato, né? Então, que vai deixar ainda mais difícil a nossa semifinal. Mas espero que a gente possa conseguir passar por esse bom momento dele. Temos um dos melhores goleiros do Brasil também, que é o Ronaldo. Está entre os 5 aí, com certeza, que eu já trabalhei. E olha que eu trabalhei com bons goleiros. Então, certeza que vai ser um grande jogo e que a gente possa sair com a classificação para a final. Jair, boa noite. Agora há pouco, o Adson foi questionado muito sobre você, sobre a sua questão contratual, né? Seu contrato está acabando e que a gente mais ouve de torcedor, inclusive, é isso. Quanto que o Jair vai assinar a renovação? O Adson disse que você está feliz, ele está feliz com o seu trabalho, as duas partes estão convergindo. O que é que falta? Já houve uma conversa e é a sua vontade comandar o Atlético na Série A? Olha, eu estou muito feliz junto com meus atletas, com o clube, Murtosa, desde o Guax até o presidente, extremamente adaptado já ao clube, à cidade. Feliz de estar alcançando os objetivos junto com todos aqui envolvidos, né? O nosso acesso que foi muito difícil o ano passado, na última rodada, essa marca histórica para o clube. Então, sigo fazendo o meu trabalho e na hora que o clube entender que é o momento da gente sentar e renovar, eu estou aqui feliz e, por mim, só depende deles. Ontem caiu um postulante ao título. E você tem relação com esse time que é o Goiás. Você passou por lá. Como foi ver o Goiás cair do campeonato, Jair? É, passei por lá não. A gente deixou o clube na Sul-Americana, né? Eu estava até brincando com meus atletas hoje, só a respeito do recorde. Porque tem jogadores que passam pelo clube, tem jogadores que marcam história. E a gente tinha a chance hoje de marcar a história. Vai demorar alguns anos para que uma outra equipe possa conseguir 11 vitórias, porque é muito difícil. Então, assim, nessa situação de marcar a história, eu falei para os meus jogadores de dar sempre o seu melhor, fazer um trabalho bem feito. E, na minha modesta opinião, a gente chegou lá na zona de rebaixamentos e deixamos classificado para a Sul-Americana. Então, mas hoje eu sou Dragão, e o Dragão hoje está classificado, e agora vamos pensar na semifinal.